A gente abre essa edição do Videira News falando das imersões que aconteceram nesse fim de semana. Tiveram na Vila Mariana e também na Vila das Belezas. Eu estive lá. Entramos hoje na segunda semana do nosso jejum de 21 dias, simplesmente sobrenatural. Lembrando que pelo link do jejum você tem acesso a mensagens, vídeos e testemunhos. Se ainda você não fez o cadastro, fale com a sua liderança. O nosso site é www.jejumsimplesmentesobrenatural.com. Por falar em jejum, o de Goiânia começa amanhã, dia 21. Para você acompanhar, basta acessar as redes sociais do pastor Aloísio. Por aqui em São Paulo, o pastor Wilson segue com as lives às 7 horas da manhã e às 8 da noite. Está cada vez mais próxima a nossa imersão para toda a cidade, que acontecerá no feriado de Páscoa. Imersão que será um pouco diferente, feita por cada supervisão. E a gente aproveita para lembrar do mover sobrenatural que nos aguarda naqueles dias. O mover sobre a reunião do corpo, sobre a igreja, em unidade, em um só propósito. Sabe, tem tribulações que está esperando o seu comando. Acaba! E ela vai acabar. Mas tem outras que vai acontecer como aconteceu na segunda tempestade. Jesus não mandou parar, ele andou sobre ela. As ondas estão acontecendo, o mar está revolto. Mas elas não vão me prejudicar. Ela não tem poder para me tocar. Não tem como uma tribulação te prejudicar, você dentro do propósito divino. Dentro do propósito divino só estão aqueles que têm uma visão correta de reino de Deus. Não vou dizer isso para você nunca no mundo, porque o mento é contrário. Quem enxerga o reino de Deus como ele é, como Deus enxerga, ele pula dentro do propósito. E dentro do propósito, nada pode te prejudicar. Nada.